tudo bem? Hoje nós vamos brincar com o nosso drone. Azul e vermelho. A gente joga ele pra cima, ele voa. Você faz isso e ele voa. Vamos brincar? É? Bora? Bora! Oi? Perdeu? Gente, aconteceu um acidente. Nosso avião subiu e eles não conseguem pegar. Nossa teia não alcança. Tá muito pilado, gente. Isso, ele tá subindo muito. Oi, gente. Meu drone saiu voando. Que triste. O dele saiu voando por ali e não tá mais voltando. Agora é só esperar pra ele cair. Mas ainda tem o meu, ó. Olha aqui a lacinha dele voando, ó. Tá bom, tchau. Tchau. Inscreva-se no canal e ativa o sininho. Dá seu like.